Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal, eu sou a G. Bom pessoal, no vídeo de hoje trago mais uma dica da hora para vocês. Na dica de hoje eu vou estar compartilhando com vocês como baixar o arquivo ISO original oficial do Windows 10, 32 bits ou 64 bits, diretamente no site oficial da Microsoft. De tempo em tempo, a Microsoft lança sempre novas atualizações e dentro desta nova atualização, ela vem trazendo aí correções e melhorias e também segurança do seu sistema operacional Windows 10. Então, se você deseja baixar a versão mais recente, original, oficial, diretamente no site da Microsoft, neste vídeo eu vou estar mostrando a vocês aqui um passo a passo. Então, se você já gostou da dica, por favor, desça aqui embaixo, deixa o joinha de vocês e vamos colocar na prática. Eu já estou no site oficial da Microsoft, baixar o Windows 10. Nós temos aqui a atualização do Windows 10, a atualização do Windows 10 2022, versão 22H2. Se você estiver assistindo esse vídeo posteriormente e a atualização já tiver diferente, não tem problema. O método de baixar o arquivo ISO é sempre o mesmo e não muda. Basta você seguir a lógica que vocês vão conseguir baixar sempre a versão atual. Então essa aqui é a versão recente no momento que eu estou gravando o vídeo. Então a gente vai clicar aqui, ó, baixar a ferramenta agora. A ferramenta é bem leve, tá? Está sendo feito download pelo próprio navegador. Pode ser feito por qualquer navegador. Depois que o download for finalizado, a gente vai acessar a ferramenta, ela vai estar em este computador, na pasta Download. Verifica a pasta Download. Vamos executar duas vezes a ferramenta, fazendo alguns preparativos, avisos e termos de licença aplicáveis. Vocês dão uma lida e depois cliquem em aceitar para prosseguir. Fazendo alguns preparativos novamente. Agora aparece a seguinte mensagem: o que você deseja fazer, atualizar esse computador agora ou criar uma mídia de instalação, pendrive, DVD ou arquivo ISO. A gente vai escolher a segunda opção para a gente baixar o arquivo ISO, como ele menciona aqui, para que posteriormente a gente possa estar criando um pendrive de boot, um pendrive de formatação e instale o Windows 10, a sua versão numa boa. Escolhi a segunda opção, vocês façam o mesmo, eu vou dar um avançar. Agora chega o momento de a gente escolher o idioma, edição e arquitetura. Arquitetura você pode baixar aqui. Tem arquitetura, nós temos para 32 bits, 64 bits ou ambas. Se você escolher ambas, ele vai baixar 32 bits e 64 bits. Eu vou escolher aqui 64 bits. Vocês escolham qual é a arquitetura de vocês. Depois disso, só clicar em avançar. Arquivo ISO. A segunda opção deixa marcado, avançar. Agora nós vamos definir um nome para este arquivo ISO. Eu vou salvar aqui na minha área de trabalho mesmo. Eu vou deixar aqui Windows 10 ISO, no meu exemplo aqui 64 bits. Se o de vocês for 32 bits, bota 32 bits para poder facilitar. Vou colocar aqui a versão. Deixa eu conferir aqui, a 22H2, 22H2, só isso já tá bom. Seleciona o local que você deseja salvar e clique em salvar. Agora ele vai fazer também alguns preparativos aqui, baixando o Windows 10. Fique à vontade para continuar usando o seu computador. Nós temos aqui um andamento que vai de 0 a 100%. Todo o procedimento daqui, ele é automático, você pode continuar usando o seu PC ou seu notebook numa boa, enquanto o download é feito automaticamente. Já estamos aqui em 1%. Agora, todo o procedimento daqui, ele é automático, não precisa fazer mais nada. Assim que finalizar o download do arquivo ISO de vocês, ele vai estar no local onde vocês definiram para que fosse salvo. No meu exemplo, aqui na área de trabalho, tá bom, pessoal? Agora, basta vocês aguardarem até que o download seja finalizado, beleza? Se você tem dúvida de como está criando um pendrive de boot para que posteriormente você formate o seu PC ou seu notebook, eu vou deixar vídeos aqui na descrição relacionados para poder auxiliar vocês, tá bom, pessoal? Então está aí mais uma dica compartilhada com vocês. Eu espero que vocês tenham curtido essa dica.
Se você gostou, não se esqueça de deixar o joinha de vocês. E se for novo por aqui e ainda não for inscrito, se inscreva no nosso canal para ficar por dentro de todas as novidades. Nos encontramos até a próxima dica e tchau, pessoal!